falando é o do canal Chafurda Rua, trazendo mais um vídeo pra vocês, e é chafurda. Pois é, galera, o vídeo de hoje eu tô trazendo algumas perguntas que as pessoas já fizeram no Yahoo e são as piores perguntas do mundo. Então confere aí, galera, o restante do vídeo. E é nóis, tamo junto, deixa o like aqui embaixo já desde o início, se inscreve no canal e é nóis. Compartilha esse vídeo no final com seus amigos lá no Facebook, beleza? E outra coisa, me segue aqui no Instagram, galera, que eu vou deixar aqui embaixo. Me segue lá no Instagram pra gente bater aí os 2000 e é nóis, tamo junto. E essa aqui, galera, olha só a inteligência de uma pessoa dessa. O que precisamos para fazer o cão compreender e falar palavras humanas? Cara, como é que a pessoa vai... Não tem como um cão falar palavras humanas. Nem um cão, nem outro tipo de animal, a não ser o papagaio, né, que fala algumas palavras humanas. E a resposta aqui embaixo que o cara deu foi essa: use a mesma técnica que você usou para ensinar o bobo Fire a falar. Se serve num juntamente, deve servir um cachorro também. Cara, eu não sei o que é bobo Fire, não sei. Nunca ouvi falar dessa palavra, bobo Fire, mas já que esse cara tá falando, né, quem sou eu pra dizer que é mentira? Pois é, galera, se você quer fazer um aniversário, um casamento e quer que alguém filme, faça como essa pessoa que fez. Como contratar o pessoal do YouTube? Aí ele fez a pergunta: minha noiva tá querendo que o YouTube filme o nosso casamento e coloque na internet, mas não consigo contactar a pessoa deste site para que façam as filmagens. Alguém tem o contato deles? Eles cobram quanto? Cara, não sei nem o que falar dessa pergunta aqui, porque uma pessoa dessa é muito jegue, pô. Na moral, não tem como. Não, sério, passa. E a próxima pergunta, galera, foi essa daqui. Essa aqui é pra quando você tem um amigo que ele se diz ser seu amigo. Observe só essa pergunta aqui, desse cara aqui. Dei um tiro de 12 na garganta do meu amigo e agora quero fazer as pazes. Como falo com ele? Cara, você só vai lá... Sei não, mas você pode falar o que você quiser, mas ele não vai te responder, eu tenho certeza. E a pergunta do cara foi essa daqui: olá, existe um grupo de ajuda cujo número é 190, viu? Qualquer coisa, ó, 190. Eles podem te ajudar com isso. Dá uma ligadinha lá e conta a sua história. É, se você antes não for preso, né? Se der tempo você ligar para o 190, né? Para que as pessoas possam resolver a sua situação. Caso você não for preso antes, tudo bem, você pode ligar de boa. Mas eu acho muito difícil ainda dar tempo de você ligar para esse número 190 antes que você esteja... Porque isso daí não é uma coisa que se faz com seu amigo. Pois é, galera, e essa daqui é a famosa corna que não sabe de nada. Olha só o que aconteceu. Vi conversa do meu marido na internet falando que era passivo e outra pessoa disse que era ativo. O que significa? Rapaz, que vai dar merda. E olha só a melhor resposta: ele te ama. Passivo é aquele que tem medo de ser traído e ativo já foi traído. Ele tem medo de perder você e perguntou pra alguém dar um conselho. Muito obrigado, muito feliz em saber. Cara, olha só essa parte aqui, ó. Passivo é aquele que tem medo de trair. E ativo é quem já foi traído. Puta que pariu, nego, velho. Ah, desgraçado. Esse é inteligente pra caralho. Próxima pergunta. Olha só essa pergunta aqui: gostaria de saber se é mesmo que apenas gay tem anos, já que os caras héteros não teriam por que ter algo que não usam. Cara, todo mundo tem esse tal de anos, entendeu? Mas um usa pra cagar e outros usa pra dar o... Sim. Galera, essa pergunta aqui é pra todo mundo que não sabe como fazer uma pergunta bombar, entendeu? Essa daqui, olha só que... Olha a inteligência desse cara aqui. Como fazer uma pergunta no Yahoo Respostas? Isso mesmo, gente. Como eu consigo fazer uma pergunta nesse site? Ele ainda colocou embaixo. E olha só a melhor resposta. Logo no início, onde está escrito pergunte, e para ver as respostas, vá em minhas atividades, minhas respostas. Daí você vai ver como é que faz para fazer uma pergunta. Galera, olha isso daqui, tenham cuidado, viu? Tenham cuidado que já aconteceu casos e agora eu vou mostrar pra vocês como isso não é brincadeira. Oi,
desamou com o OB e agora ele está dentro de mim. O que eu faço? Que diabo é o OB, meu irmão? Perdi a cordinha, não consigo achar o OB dentro de mim. Ele pode estar dentro do meu útero. Tenho que operar. O OB eu até sei que é absorvente, né? Então, se ele entrou dentro de você, minha filha, pode ter certeza que entra fácil, mas sair não sai fácil, não. Sim. Não vale coisa de duplo sentido aqui. Olha só essa daqui, galera. Por favor, me ajudem. Qual o nome dessa música? Eu vou escrever um trechinho aqui que acho que dá pra entender qual é a música. Me perdoem pelo meu inglês, mas é tipo assim. Ueca, tu de Tiago. Ueca, para gays. Ueca, em Ilo um. Latal, latatala. Danem, e no meio ó. É Django, Ueca, tu de Django. Desculpem se eu errei alguma coisa. Não, você não errou quase nada. Tá perfeitamente idêntica. Se não tiver melhor que a original, né? Me responda, por favor. Eu preciso muito desta música. Você, ó, primeiramente, meu amigo, você não errou nada da letra. A letra está imperfeita, está impecável. Você nem modificou nada. Essa letra aqui está melhor do que a original. Com certeza, alguém aí daqueles programas de televisão, High School Music, MTV, vai contratar você pra ir lá cantar no palco, pode ter certeza. Agora essa daqui vai pra aquelas pessoas que não usam o cérebro, e olha só a pergunta que ela fez. Gente, como que usa papel higiênico? Tipo, usa a parte branquinha e macia, certo? E o papel no meio serve pra quê? Pra tu colocar o lá dentro daquele coisa. Faz tudo do papel branquinho e macio, macinho. Daí chega no final e você tem que limpar com aquele negócio de papelão que só machuca. Cara, aquilo dali é pra você colocar na parede, pra você escutar o barulho do mar. Você coloca aquela parte assim no seu ouvido, ó, e coloca na parede. Daí você vai escutar o barulho do mar. Entendeu? Deixa de ser jegue, porra. Essa daqui é... Por favor, se vocês souber também, vocês comentem aqui, ó. Deixa aqui no comentário se vocês saberem. Qual é o meu, tá? Queria saber qual é o meu tipo de rosto. Se você souber, você comenta aqui embaixo, tá? Melhor resposta: rosto feio. Então você comenta aqui embaixo pra não saber qual é o meu também, tá? Ai, engraçado. Essa daqui, galera, é pra todo mundo que é expert em computador, viu? Você que é expert em computador, sabe de tudo de computador, por favor, comenta aqui embaixo pra você me ajudar se isso pega ou não, tá? Vírus de PC pode passar pra pessoas? Pode? Melhor resposta: pode sim, no seu caso já passou e deixou o seu cérebro danificado. Cara, se você soubesse isso, se vírus de computador pode passar pra pessoas, tá? Pra seres humanos, você, por favor, deixa aqui no comentário pra me saber se é possível ou se não é possível. Pois é, galera, essas são as perguntas mais burras que fizeram no Yahoo. Espero que você tenha gostado. Deixa aquele like lá, não se esquece, para deixar o vídeo positivo. Comenta aqui embaixo o que você achou. Se inscreve no canal, você que tá vendo esse vídeo pela primeira vez. É nóis, tamo junto e é Chafu da Rua.